Isham El-Erroj é uma lenda do atletismo mundial, considerado por muitos como um dos maiores corredores de meio fundo de todos os tempos, e a sua história é marcada por recordes mundiais, títulos, muitos sucessos, sucessos esses que vieram depois de grandes desilusões. Nascido em setembro de 74 em Marrocos, El-Erroj demonstrou talento para o atletismo desde cedo e começou a ganhar destaque internacional na década de 1990, especialmente nos 1500 metros e na milha. Uma das marcas registadas de El-Erroj era a sua incrível capacidade de aceleração nas corridas, nos metros finais, e a sua técnica refinada, a sua determinação feroz, tornaram-no numa força imparável nas pistas no final da década de 90 e início do novo milénio. Depois de em 95 El-Erroj ter ficado em segundo atrás de Noureddine Morceli nos Mundiais de Gotemburgo, nos 1500 metros, e de ter baixado dos 3 minutos e 30 segundos nos 1500 metros em 96, claro que chegou aos Jogos Olímpicos de Atlanta em 96 como um dos favoritos às medalhas. Mas na final dos 1500 metros, a faltar 400 metros para o final, tentou-se posicionar a lutar pelas medalhas, caiu e terminou apenas na 12ª posição. Mas um mês mais tarde veio a vingança em Milão, derrotando Morceli, que já não era derrotado há 4 anos nos 1500 metros. Nos anos seguintes, El-Erroj dominou completamente. Tornou-se o primeiro meio-fundista a ganhar 4 títulos mundiais consecutivos, em 97, 99, 2001 e 2003, e pelo meio foi batendo recordes mundiais. Em 97 bateu o recorde do mundo dos 1500 metros e da milha em pista coberta, em 98 bateu o recorde mundial dos 1500 metros ao ar livre, com a fantástica marca de 3 minutos, 26 segundos e 0 centésimos, um recorde mundial que ainda hoje resiste, e em 99 bateu o recorde mundial da milha. Apesar do grande domínio, El-Erroj parecia não ter os deuses do Olimpo ao seu lado, já que depois do azar de 96, nos Jogos Olímpicos de 2000, em Sydney, El-Erroj, que era o único favorito à medalha de ouro, à vitória, foi ultrapassado por Noah Nagani, e ficou apenas na 2ª posição. Apenas. Só depois de se ter tornado milionário com 3 vitórias na Liga Dourada entre 2001 e 2003, só depois dessas vitórias é que em 2004 veio a glória olímpica e logo em dose dupla. É verdade, nos Jogos Olímpicos de Atenas 2004, não só venceu a sua especialidade dos 1500 metros, como também foi aos 5000 metros e venceu um feito que só Paavo Nurmi tinha conquistado em 1924, ainda ao movimento olímpico, era amador e muito pouco participado. Depois dos Jogos Olímpicos de 2004, El-Erroj nunca mais competiu a nível internacional, devido a lesões e também a falta de motivação, pois já tinha cumprido todos os seus sonhos desportivos, e só em maio de 2006 é que anunciou oficialmente a sua reforma. A sua história inspiradora continua a motivar atletas em todo o mundo, demonstrando o poder da dedicação e o poder de não se render perante as adversidades.